Aqui, ó. Subiu. Eu tô fim, deixa assim. Tá vendo? Ó. Não. Ó. Sabe assim, ó. Subiu pra Marisa. Você já tá trabalhando? Ó, o joelho não tá levinho aqui, ó. Ó. O queixo e o joelho, ó. O queixo e o joelho, ó. O queixo e o joelho, ó. E aí, viu? Só volta. Você tem que ver o queixo, o joelho rachando, para você sentir. Melhorou um pouquinho. Não, mas passa aqui com o joelho. Tem que ter coração. Arreia o joelho. Arreia o joelho. Abra ele um pouquinho. Vai puxando, vai puxando. Melhorou um pouquinho. Mas você vai ter que puxar a caixa aqui. É por dentro. Vai, vai. Sobe por cima. Vai embora por cima. Esse mesmo jeito, vai. Não, não pode levantar o fluminoso. Tem que puxar o joelho, dois joelhos, pra você trazer arrastando. Apara o joelho lateral, não vai? Vai. Puxa, sobe. Levanta, vai outro lá, vai dois, vai três aí, vai gato. Vai três aí, vai três. Fiz o que eu tô. Beleza.
suba lá não. Tu tem que subir é cá. Fora da sua mão. Vai embora. Fora da sua mão. Não, vai embora, vai embora. Vai embora. Tudo bem daí? Vai por cima. Vai. Vai subindo agora, sobe. Não. É isso aí. Bora, você tem que entrar.